Fala galera, notícia importante, de acordo com o que eu falei no vídeo passado, continua o canal andando a passos lentos, né? Porque eu me recupero de uma dengue aí, mas a SAF foi aprovada na AGE, a inclusão da SAF no estatuto, numa eleição que mais de 5 mil pessoas votaram, e agora teria mais dois outros passos, uma reunião do Conselho Deliberativo ainda a ser marcada para recomendar ou não a aprovação da proposta da 777 Partners. E passando a recomendação sendo aprovada ali, tem uma AGE de novo com os sócios também a ser marcada, claro, com a votação final da decisão, né, se querem, aceitam a proposta ou não. Sobre isso, eu não vou dizer que é o melhor para o Vasco ou não, né? A gente não sabe o que pode acontecer com essa empresa que assume o Vasco assim que for aprovado tudo. Mas é algo que deixa alguma esperança, né? Diferente do modelo atual, que a gente vê que ou não daria mais certo ou demoraria muito. Então, eu acho que é a melhor solução para o Vasco no momento. E é aguardar para ver os próximos passos aí, galera. Tamo junto, então. Valeu.